Estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia e neste dia nós temos a participação especial de um grande homem de Deus, pastor Robortella, lá de BH, da Lagoinha, está conosco aqui, né, juntamente com toda a sua equipe, para nós estarmos num momento muito importante que a cidade de Manaus está aguardando há muito tempo, que é a Conferência Clamor pelas Nações. Pastor Bortella, seja bem-vindo ao programa Vida Bíblia e é um prazer te receber. Na verdade, o prazer é meu, né? Que honra estar aqui. Eu acredito, assim, tudo que Deus tem feito através de Boas Novas, essa emissora que tem abençoado o Brasil, né? Não apenas Manaus, não apenas o Rio, mas todo o Brasil. Que honra. É uma grande bênção. É verdade. E o pastor, ele está aqui, né, para falar um pouco dessa conferência que vai estar acontecendo aqui a partir de quinta-feira agora. Você que já está, né, nos vendo nesse momento, você já está sendo convidado. Você não pode ficar de fora. A pastora Ana Lúcia Cama, o pastor Jonatas Cama estão aqui junto com a gente, né, estarão com a gente. E serão dias proféticos, dias em que o Senhor fará grandes coisas. Não é verdade, aliás, pastor? Aliás, eu queria aproveitar a oportunidade e agradecer publicamente. Eu tenho feito isso, mas, assim, nunca é pouco, né? Pastor Jonatas Câmara tem sido, assim, mais do que um pastor. Tem sido, assim, um pai, realmente. Nós temos, junto com essa visão, com a pastora Ana Lúcia, ela esteve em Belo Horizonte, né, onde a gente sedia a Conferência Nacional do Clamor pelas Nações, e ela esteve lá na Lagoinha agora em janeiro passado, e fomos muito impactados pela glória de Deus, e a gente sonhou juntos essa conferência. Aleluia. Aqui. Então eu queria agradecer publicamente, né, tudo que Deus tem feito, toda a mobilização, né? Amém. Apesar de ser uma conferência interdenominacional, todas as denominações estão convidadas. Aqui mesmo em Manaus, eu tenho tido o privilégio de ir em várias denominações, convidando os pastores. Então, eu vim antes, porque eu não gosto daquela coisa artística. A nossa questão não é um show. A conferência glória não é um Deus. Show. Apesar de nós estarmos trazendo um dos integrantes do Jesus Culture, apesar de terem vários ministros de adoração envolvidos, muitos pregadores de peso, né, como o Dan Duque, o pastor Dwayne Roberts, da Casa de Oração, lá dos Estados Unidos, de Kansas City, estará conosco. São muitos. Apesar de tudo isso, nós não queríamos dar a conotação de um show. Nós queremos que as pessoas venham com o coração de, independente de quem esteja lá, a glória de Deus Amém. Vai estar. São pessoas fantásticas, homens de Deus, palavras como Dan Duque, um apóstolo de avivamento nessa nação. Ele estará conosco aqui em Manaus. Então, queridos, são homens e mulheres tremendos. Só que a nossa intenção não é focar em homens nem em mulheres. Nossa intenção é que as pessoas venham com fome de Deus. Foi o que aconteceu em Belo Horizonte. Já é a segunda edição, nós vamos ter a próxima edição em Belo Horizonte, agora em janeiro, inclusive fazendo uma propaganda, já que é a nível nacional. Você que é do Rio de Janeiro, aproveite. São Paulo, no dia 28, 29 e 30 de janeiro, as inscrições já estão abertas para a Conferência Nacional em Belo Horizonte. Que dias, pastor? 28, 29 e 30 de janeiro. Lá em Belo Horizonte, Na Igreja Batista da Lagoinha. Se entrar no site www.clamor.com.br, você já está com todas as informações já disponíveis. Mas nós já temos uma aqui na cara. Nós já estamos, assim, com os ontem, inclusive, nós tivemos no Espaço Canaã, nós aquecendo motores. Foi, assim, uma glória maravilhosa, uma presença muito tremenda. Tínhamos quase umas 6 mil pessoas ali no Espaço Canaã. E já nos preparando para a conferência. Foi algo maravilhoso. Ainda dá tempo. Se você, por exemplo, mora aqui perto, ou mesmo queira, assim, se disponibilizar, pegar um avião fora de Manaus, corra, é na quinta-feira, hoje é terça, dá tempo de você chegar aqui ainda. Né? Agora, pastor, como está sendo essa expectativa para esse evento? Né? Olha, é a quarta edição da conferência, né? Toda conferência, ela é especial, porque ela me coloca numa situação de dependência de Deus. É uma coisa, assim, eu amo esse momento, porque eu sei que não sou eu. Né? Eu sei que não sou eu que estou orquestrando essa conferência. Eu sei que não é uma coisa planejada por homens, porque humanamente falando é muito complicado, muito difícil, ainda mais eu não estando em Manaus. Toda essa organização, tudo aquilo que nós fizemos, toda a projeção, porque são quase 8, 9 ministros, equipes, muita gente e muitas pessoas de fora do Brasil, né? Verdade. Metade desses preletores moram nos Estados Unidos.
Então, assim, há uma dificuldade. Só que Deus tem sido muito gracioso conosco, apesar de todas as dificuldades e desafios, né? Eu não digo dificuldades, eu acho que são desafios que a gente vai aprendendo como lidar com eles. Havia uma expectativa, assim, de que Deus vai fazer, porque quando não é você, eu me lembro quando os discípulos, posso dar uma palavrinha assim, os discípulos, logo depois da multiplicação dos pães, Jesus manda eles entrarem no barco, porque ele ia despedir as multidões. Eu comecei, por que que o líder ia despedir as multidões, enquanto os liderados, vamos dizer assim, os discípulos, Deus mandou ele entrar no barco? Aí eu comecei a pensar, o Espírito de Deus falou, porque eles estavam cansados. Os discípulos haviam passado por uma grande multiplicação dos pães. Imagina o trabalho que eles tiveram com aquelas milhares de pessoas, mesmo que fosse passando pão, multiplicando os peixes e aquela coisa toda, mas eles estavam cansados. E mais do que cansados fisicamente, eles estavam cansados espiritualmente. E aí o que que Jesus faz? Entra no barco que eu vou passar na tua frente. Sabe, queridos, às vezes nós estamos cansados. Às vezes não é só fisicamente, espiritualmente. Jesus fala assim: deixa eu passar na tua frente, entra no barco, eu vou tomar a tua frente. Aleluia. Então essa conferência é mais ou menos isso. Amém. A Deus glória falando de assim: Deus, entra né? no barco, eu vou passar na tua frente, eu vou fazer algo além do que você pode. Aleluia. Porque você vai se cansar fisicamente, você pode se cansar espiritualmente, mas quando eu passo à tua frente, tu fica lá no barco, esperando. E eu vou simplesmente passar na tua frente. E quando Jesus passou na frente, ele despediu a multidão. Olha que coisa. Muitas vezes a gente lê a Bíblia tão rápido que a É gente não se verdade. contextualiza. Imagina Jesus despedindo aquela multidão. Às vezes eu saindo de um culto, é tão difícil. Eu despedi uma multidão. Imagina eu. Sou nada comparado com o que Jesus. Ele despediu uma multidão. Ele despediu a multidão. Imagina o que que ele fez. Depois de me despedir uma multidão, sabe o que ele fez? Ele não tirou férias, ele não foi para um resort aqui no Amazonas, ele não foi para o Caribe, ele subiu o alto da montanha, aquilo que a senhora estava dizendo ali. Às vezes a nossa renovação, querido, não é descansar, é orar. A Aleluia. nossa renovação, às vezes, não é você parar em frente a uma televisão, ficar lá esperando a coisa acontecer. Verdade. Jesus, depois de tudo que ele viveu, sabe o que ele fez? Ele subiu a montanha. A renovação dele é no Espírito. Então é isso que vai acontecer, É né, pastor? exatamente, Jesus vai tomar a nossa frente. Eu acredito que ele vai tomar, vai orquestrar algo lindo. Não é um show, queridos. Muitas vezes as pessoas têm uma ideia. Eu vou falar quem está vindo, quem é o preletor, quem é o cantor. Nada contra isso, bênção, sabe? Tá, e olha, eu vou te falar: o quadro de cantores e preletores está muito forte, tá? Glória a Mas Deus. não é esse o foco. É quando a gente fala assim: eu quero mais de Deus, né? Alguém um dia vai compor uma canção assim: que amor é esse? Que amor é esse? Eu não entendo. Maior que o amor de um pai. Eu quero mais de Deus, Amém. sabe? Eu acredito muito nessa manifestação da presença de Deus, Ele suprindo tudo que a gente é, tudo que a gente precisa. E às vezes você olha para um lugar, olha para um lado, para o outro, você não sabe para onde ir. Fala: Deus, acabou tudo comigo. Fala: acabou, calma, agora que começou. Amém. Agora que eu vou tomar a tua frente. Glória a Deus. Nós temos um VT do Clamor pelas Nações. Eu gostaria que colocasse agora no ar para a gente estar assistindo. E aí, galera, sou o pastor Ricardo Robortello, do Ministério Clamor pelas Nações. Eu tenho um convite muito especial para você. Dos dias 19 a 21 de novembro, nós teremos a Conferência Profética do Clamor pelas Nações em Manaus. Será um tempo tremendo na presença de Deus. Nós teremos vários convidados, vários ministros do Brasil e do exterior conosco. Pastor Neilando, do Ministério Unção Sem Limites. Duane Roberts, do Ministério Casa de Oração. Pastor Judson de Oliveira, do Ministério Judá, Dan Duque, do Ministério Uma Chamada para as Nações, Ricardo Robortella, eu, do Ministério Clamor pelas Nações, Daniel Alencar, do Ministério Abba Pai, Pastor Joaquim Júnior, do Ministério Vida com Vida, Andrew Aranzella, do Jesus Culture, pela primeira vez aqui em Manaus, Pastor Jonathan e Ana Lúcia Câmara, aqui do Ministério Assembleia de Deus.
Existe uma trombeta sendo tocada na nação brasileira para um tempo muito especial e nós cremos que a Conferência Profética do Clamor tem um papel fundamental na transformação dessa nação. Você não pode ficar fora da Conferência Profética do Clamor pelas Nações, que vai acontecer dos dias 19 a 21 de novembro na cidade de Manaus, no Auditório Canaã. Você não pode ficar fora. Você é meu convidado especial. Pastor Ricardo Robortella, nós estamos aqui, né, diante de tudo que o senhor contou, falou dessa conferência, né? Eu creio que existe um povo que tem fome e sede de Deus. E com certeza já estão ouvindo essa trombeta, né? E estarão nessa conferência. Mas eu queria perguntar ao senhor, quem são as pessoas que podem e devem participar dessa conferência? Eu acredito que todas as pessoas que têm fome e sede por um mais de Deus. Se você é faminto pela presença de Deus, se você é aquela pessoa assim que realmente ama o avivamento. O que é o avivamento? O avivamento é a essência do evangelho, né? Eu acredito que Deus está trazendo isso de volta para a igreja. Deus está trazendo uma certa reforma, não mudando denominações. Eu acho que Deus está reformando os nossos corações, né? Já houve uma reforma denominacional no mundo. Hoje a reforma são os corações. E se você é uma dessas pessoas que ama a presença de Deus, ama a glória do Senhor, ama adorar o Senhor, quer aprender mais, temas como liderança, ser um verdadeiro adorador, oração, intercessão, presença de Deus, missões, nós vamos falar muito sobre como se envolver com o perdido, compaixão. Aleluia. O tema, a camisa aqui, ó, da conferência, o tema é compaixão, né? Compaixão, essa conferência tem um coração de nós alcançarmos os perdidos, porque quando você está cheio de Deus, você transborda para o perdido, né? Aleluia. Então, as pessoas que podem participar são todas as pessoas que desejam mais de Deus, querem ir além de uma vida normal, religiosa, somente vir à igreja, voltar, e está buscando esse sobrenatural. Eu acredito que muitos milagres vão acontecer. O apóstolo Danduque é um apóstolo de milagres, é bom a gente falar sobre isso. Muitos milagres, quando a glória de Deus desce, muitos milagres acontecem, muita presença, muita cura física. E ele estará conosco, né, pastor? Estará conosco durante umas 3 ministrações, ele estará participando, o apóstolo Danduque, que é, só para você ter uma ideia, ele é pai espiritual de muitos homens e mulheres na fé, inclusive eu. Amém. Pessoas como Aníve Soares, o apóstolo Antônio Cirilo, pastor Antônio Cirilo, David Quillan, a própria Ana Paula foi muito influenciada, e muitos outros, esse mover que a gente fala, o que aconteceu lá em Belo Horizonte? Você já ouviu isso? Que saiu tanto adorador. É verdade. Né? Você já parou para pensar assim, o que aconteceu lá? O Danduque foi o pai disso. A gente tem que honrar. Ele foi a pessoa, no ano de 99 para o ano de 2000, que idealizou um evento chamado Som da Chuva, na época, que rompeu muitos ministérios, inclusive o Clamor pelas Nações. O pastor Judson, eu, Nívia, Ana, todos fomos influenciados, David Quillan, o pastor Cirilo, todos foram, essa adoração espontânea nasceu, e ele estará aqui. É muito difícil trazer o Dan, porque ele é um senhor de mais de 70 anos, mas ele tem uma vitalidade de um homem de 40. Glória a Deus. Sabe? Então, assim, é impressionante. Então, não é muito difícil ele estará conosco. Dwayne Roberts, que faz parte da Casa de Oração lá dos Estados Unidos, estará conosco falando sobre oração, intercessão. E o pessoal do Jesus Culture, né? O Andrew Aaron Zeller, do Jesus Culture, e a nossa equipe toda do Clamor pelas Nações, e eu estarei lá. Amém. Pastor Ricardo Robortella, é um grande prazer, uma grande honra poder receber o senhor aqui, né? Nós queremos também enfatizar e agradecer a nossa querida pastora Ana Lúcia, que tem estado lado a lado. Não, lado a lado. É assim, é incansável, assim, o coração, assim, incansável nossa gratidão. Ela é um exemplo de líder, de mulher de Deus para nós. Eles, né? Pastor Jonathan. Me perdoe, eu sei que vocês são da casa, às vezes da casa é mais fácil falar, mas eu, assim, sou um profundo admirador desse Verdade. Casal. Agora, eu queria fazer uma coisa, eu queria te dar um presente. Amém. O nosso último trabalho, o CD Mostra a Tua Glória, que foi gravado na Conferência Profética do Clamor na Conferência Profética do Clamor em Belo Horizonte, com as participações do Fernandinho, da Ana Paula Valadão, pastor Judson de Oliveira, Ana Paula Nóbrega e eu, Ricardo Robortella. Foi gravado
na conferência do Clamor 2014, né? Então, você demonstra a tua glória de presente para... Amém. Muito obrigada. Eu sei que eu vou ser muito edificada, abençoada. Né? Quero convidar a todos a participar da conferência aqui. Se você não puder participar aqui, você é do Rio de Janeiro, ficou impossibilitado de vir, eu quero desafiar você para estar em Belo Horizonte, também em janeiro, 28, 29 e 30 de janeiro, na Conferência Profética em BH, na Igreja Batista da Lagoinha, no site clamor.com.br. Amém. Nós estamos encerrando esse momento aqui, essa participação especial com o nosso pastor Ricardo Robortella. Lembrando, né, que a conferência começa quinta-feira agora, dia 19, e sexta e sábado. O dia inteiro. O dia inteiro. Quinta também o dia inteiro? Não, quinta começa à noite com a abertura com o Andrew do Jesus Isso. Culture. Às 19 horas, 19 né, pastor? 19 horas. Então, quinta-feira às 19 horas, sexta-feira... 9 horas da manhã. Até a noite. Inteiro, e é feriado, né? É verdade. Então vai ser uma grande e sábado também, o dia inteiro, terminando dia a noite. Inteiro. Eu sei que os céus de Manaus, pastor, olha... Eu já estou com meu coração pulsando. Meu também. É verdade. Mas nós queremos novamente agradecer. Obrigado. E nós vamos para o intervalo e voltamos com Abrindo a Bíblia.